Olá pessoal, eu sou Evelyn Amorim, sou treinadora comportamental e coach e hoje vim dar uma dica do Imaginar para Realizar para você que está querendo realizar mais na sua vida. E hoje eu vou falar do mimimi. Quem aí tem um mimimizinho? Ou um mimimi bem grandão? Eu costumo falar, e você já deve ter ouvido falar das pessoas que têm mimimi. É muito ruim, né? Você ser aquela pessoa que sempre se acha coitadinha, sempre se acha menor, sempre acha que nada dá certo na tua vida. Eu posso dizer para você com certeza que quando você parar os mimimis e partir para ação, tudo começa a acontecer mais, tá? Como que você percebe se você é uma pessoa que tem mimimi? Quando você vai conversar com alguém, você conta suas vitórias ou você conta só aquilo que deu errado? Pensa bem. Sabe, o foco naquela coisa errada só vai trazer mais coisas erradas para sua vida. O foco no que não deu certo, ou a ênfase no que não deu certo, ou a ênfase naquele dia que você foi coitadinho, naquele dia que você foi coitadinha, naquele dia que doeu, que você ficou doente. Dar foco nisso não vai mudar a realidade. Então eu digo assim: se você se sentiu triste, se você se sentiu doente, aprenda com isso, que tem dias ruins na vida sim. Mas mais do que isso, supere esses dias e fale das coisas boas, fale mais das coisas boas, porque a energia de coisa boa traz mais coisa boa, assim como a energia de coisa ruim traz mais coisa ruim. O que que você quer para tua vida? Então, se você quer menos doença, que tal você parar de dar ênfase na doença que você teve? Se você quer mais saúde, fale de saúde. Fala daquele dia que você se sentiu bem. Não sei se você tem essa sensação, mas assim, a gente só percebe o quanto é importante ter a saúde boa na hora que a gente está um pouquinho doente. Que seja uma gripe. Quando você está com gripe, que você perde o apetite, que o nariz fica escorrendo, que a sua voz fica rouca, aí que você dá valor ao quanto é bom você amanhecer e se sentir saudável. Então, parar o mimimi quer dizer que você pode acordar e já se sentir grato só de ter levantado, de ter um dia novo pela frente, de poder planejar esse dia, de fazer diferente. Isso é uma atitude de quem é realizador. Agora, falar para si ou para outra pessoa: ah, coitadinho de mim, ah, eu fiquei doente. Já aconteceu há um mês atrás, mas você encontra lá a vizinha da sua avó, você vai contar para ela como você se sentiu mal há 15 dias atrás. Agora você tá bem, mas lá atrás, ai, coitadinho de mim, me senti muito mal. Você é desses? Não, né? Você já é realizador, né? Então hoje essa dica aqui não tá quase que servindo para ninguém, certo? Pessoal, eu vim falar disso porque eu sei que isso é uma das coisas que trava as realizações das pessoas. Eu também já fui assim, já fui de ficar remoendo as coisinhas do passado, coisinhas pequenas, coisinhas bobas, e elas voltam, sabe? Igual um fantasma assombrar, que seja uma pequenininha gripe. Quanto mais você falar dela, mais ela vai voltar. A partir do momento que você parar o mimimi, parar de se fazer de coitadinho, você vai ver que todos os dias as coisas vão começar a melhorar, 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 e você vai se tornar mais e mais realizador. Tá, a dica de hoje então é perceber, para e perceba que já tá escurecendo, não tô nem conseguindo gravar mais o vídeo, né? Você tá vendo que eu tô procurando a luz aqui. Para com o mimimi, para de falar das coisas ruins, começa a falar mais das suas vitórias, vibrar com as suas conquistas, com as suas vitórias, com a sua saúde, com a sua prosperidade, com o trabalho que você tem. Vibra mesmo, conta as coisas boas. Ó, me veio aqui na cabeça agora algumas vezes que eu abro a rede social e eu vejo lá, se sentindo cansada, se sentindo triste, se sentindo. Então esquece se sentindo triste, se sentindo doente, tadinho de mim, e bola pra frente, tá? Se sentindo feliz, se sentindo realizador. Para o mimimi já. Essa é a dica como coach para aqueles que querem realizar. A tarefa da semana é: perceba se você também é das pessoas que remoem ou que faz um mimimi, tá bom? Se você estiver gostando dos vídeos, dê um like, inscreva-se no canal. Sugira os temas que você gostaria de ouvir eu falar aqui para você. Pode deixar aqui embaixo, pode me adicionar no Facebook, mandar inbox. Eu tenho recebido bastante inbox. Eu respondo, viu, gente? Às vezes eu demoro um pouco, mas eu respondo. No Instagram, eu estou lá como Coach Evi, Coach Evy, tá bom? Espero lá. Até o próximo. Realize os seus sonhos, todos eles.